E agora você vai acompanhar diretamente aqui da FIEMES a abertura do mês da indústria, o mês de maio. Vamos conferir como tudo aconteceu. Com plateia formada por empresários e autoridades do governo do estado, o evento oficial foi aberto pelo presidente da FIEMES, Sérgio Longhi, que fez um balanço dos 10 anos de gestão à frente do sistema indústria no estado e também apresentou novidades como o lançamento do programa FIEMES Atuante. FIEMES Atuante é um projeto que já iniciamos os primeiros passos na capital da indústria do nosso estado, que é Três Lagoas, avançando junto com as lideranças, e aí é finalizarmos a ação. Ou seja, além de levarmos, por exemplo, a qualificação, fazemos a inserção do trabalho a esse trabalhador qualificado. Também para esses trabalhadores que estão cursando a profissionalização, vamos atender eles na área de saúde e também na área de, além da educação continuada. A abertura do mês da indústria 2017 ainda realizou uma palestra com o governador do estado, Reinaldo Azambuja, abordando as ações de seu mandato e a importância do setor industrial para o desenvolvimento, geração de emprego e renda para os sul-mato-grossenses. Mais uma colocação daquilo que nós fizemos nesses 2 anos e 4 meses. Primeiro, que colocou Mato Grosso do Sul como o único estado do país que tem geração de empregos positivo. Então isso foi uma sequência de ações, tanto públicas como privadas, que levou nosso estado a ter um número positivo. Segundo, acho que é muito importante nesse momento que nós precisamos, o país precisa realmente discutir com muita tranquilidade essa questão das reformas estruturantes do país. Questão da reforma trabalhista, questão previdenciária que nós estamos discutindo, a questão da estrutura, principalmente governamental, para suportar e não onerar mais a sociedade, não ter que muitas vezes aumento de carga tributária. Então acho que dentro aqui da indústria, que é um setor importantíssimo nessa cadeia produtiva do Mato Grosso do Sul, o encolhimento do tamanho do estado, a importância disso para a gente poder continuar cumprindo com as obrigações e fazendo as entregas à sociedade. Então é um momento importante nesse mês, que dia 25 é o mês da indústria, né? O dia da indústria, o Sérgio completando 10 anos como presidente, à frente aí da Federação das Indústrias, com inúmeros trabalhos positivos em benefício do setor industrial, mas também em benefício da sociedade. A FIEMES contribui muito para uma sociedade melhor, uma qualificação, uma formação profissional. Então acho que nesse momento, o lançamento do mês da indústria, essa comemoração, é importante o governo presente, principalmente dizendo das nossas atividades e das parcerias que nós temos construído para fortalecer o setor industrial dentro do Mato Grosso do Sul.